Certinho. E eu talvez com ele. Precisa de verdade. Eita, já adivinhando um bocadinho sujo. Nossa, já adivinhando muito bom. Tendo gordinho. Ai! Comida sem graça. Toma suquinho. Olha, e é refrigerante. Toma suquinho. Ó, toma refri. Toma aqui. Aí se você engordar, ele ajuda. Vai passar paninho. Aqui. Olha. Ele está fazendo vinho. Me vide. Ai. Se você tem amor, fica todo gente. Tim. Nossa, passou. Passou! Vou continuar e eu não quero mais. Jacó, vai comer. Toma aqui. Se não é nem engordar. Ai. Vai tomar isso você. Para o dia de manhã. Engordar. Falta um. Ai, ai, ai. Eita, gente, comi um 100. Vou parar aqui do saída.